Resetinho semanal do dia. No PS3, o assalto do anoitecer da semana é o Malok. E estes são os modificadores ativos da semana. Maior quantidade de inimigos e eles são mais resistentes e agressivos. Aumento da quantidade de inimigos. Escudos de inimigos mais sensíveis a armas de tipo de dano correspondente. Precisa levar boas armas com os três tipos de danos, solar, arco e vácuo. Recarga rápida da granada, então aproveite para economizar munição. Aumento da resistência dos guardiões, e quase zero de recuperação. Com este você pode correr mais riscos, mas não abuse da sorte. Este assalto tem spots que podem lhe ser úteis. Mas se por algum motivo não puder usar o spot, ou se o assalto sofrer uma alteração, aí precisa saber se virar sem ele. Então, clique para conferir o vídeo de estratégia completa do assalto. Não se preocupe, eu sempre tenho em vista a estratégia, funciona mesmo com modificadores diferentes. É só você fazer os ajustes de seu personagem conforme os modificadores atuais. Obrigada por assistir. Eu sou Player 37. E este é o meu mundo.